Salve Maria, caríssimos seguidores do Arauto Sem Segredos. Todos vocês já nos acompanharam algumas vezes nessa limpeza, só que hoje nós vamos mostrar algo detalhado e acho que nunca passamos ainda, que é a capela, é a limpeza da capela do Santíssimo Sacramento, onde o Santíssimo é exposto 24 horas ininterruptamente. Essa limpeza, ela é feita do seguinte modo. Ela compreende a limpeza da sacristia, anexa à capela, de um hall e da própria capela. E é uma limpeza que tem que ser feita com muito esmero, porque é o lugar da casa mais importante, além da igreja que nós temos lá embaixo. Só que aqui o Santíssimo fica direto exposto, então nós temos que nos dedicar ainda mais a essa limpeza. Então, a limpeza é feita primeiro aqui, porque ele vai ser transladado com uma cerimônia um pouco simples, mas cheia de respeito e de decoro, para o Santíssimo ficar aqui, enquanto a limpeza na capela do Santíssimo vai ser feita. Então, a limpeza é dividida por semanas. A cada semana ela é feita de um jeito. Na semana A, compreende-se a limpeza das janelas, dos vitrais. Na semana B, já é uma limpeza que tem que ir até o teto, os lustres, depois tem que limpar dentro dos armários. Então, nós estamos aqui aquelas que estão escaladas para a limpeza aqui da Capela do Santíssimo da semana. Tem a Madelina. Salve Maria! Tem a Indilane que já está aqui um pouco... Ela é muito paciente, mas era para ficar um pouco impaciente, porque nós estamos trançando aqui nesse chão que ela está passando o pano. Bom, elas já estão aqui montando a sacristia como uma capela provisória durante a limpeza e já vai ser o translado. Enquanto a limpeza continua na capela, fica a pessoa escalada nesse período, nesse horário, adorando o Santíssimo Sacramento. E aqui ela tem um privilégio que, como está todo mundo na limpeza, ela fica sozinha diante do Santíssimo Sacramento, gozando da presença eucarística dele. E ainda elas estão continuando a colocar os vasos de flores que tem que tirar do altar, vão trazer os castiçais para trocar. Não sei se vai trocar ou se elas vão limpar, eu não sei muito. Eu vou assistindo junto com vocês também. O que vocês vão fazer, irmã? Nossa, agora a gente vai falar dentro da capela dos Santíssimos. E os castiçais? Vai botar os chapéuzinhos, tirar a cera, já que tá suja. Acumulada. Com fogo, assim, não sei. Então, por mais que o Santíssimo foi transladado na custódia, ainda aqui dentro do sacrário tem uma âmbula com partículas consagradas. Então, o Santíssimo continua aqui presente. Então, a limpeza é feita aqui, geralmente, em silêncio ou se falando muito baixo por real necessidade. Então, a irmã Dilane está aqui limpando esse móvelzinho. Ele fica como um auxílio para as velas, não é isso? Isso. E como é que é, irmã? Escrava também não sabe. Você pode me explicar como funciona isso? Esse pote que tá aqui fora. Uhum. Sim. E é o restante das velas que vai trocando. Então, existe uma norma aqui no Monte Carmelo que a vela só pode ser trocada quando ela chega exatamente nesse tamaninho aqui e que ela já encontrou o chapéuzinho da vela, o protetor da vela, com o pirezinho do castiçal. Nesse tamanho, ela pode trocar. Se é trocada quando ela tá bem maior, aí as encarregadas da Capela Santíssima, por exemplo, a irmã Dilane,
venha puxar nossas orelhas, porque nós temos que aproveitar o máximo da vela. Então, esse material é posto aqui e depois o que, que a senhora faz depois com ele? Depois a gente manda de volta para o homem que faz as velas, ele derrete. Derrete de novo. E manda para nós em velas de novo. Então a gente nunca tem material novo, ou seja, o material sempre nosso. Acumula muito. E esses e os pavios que estão queimados, o que, que ele faz? Ele, então, a senhora sabe? Não sei o que ele faz. Não sabe? Eu sei que os pavios, as pessoas, quando tem um pavio grande aí, elas pegam esse potinho aqui dentro. Aí elas, mas vai ser limpo hoje. Isso aí é porque já tem uma semana, né? É. Que tá acumulado. Então a gente limpa hoje, mas as pessoas cortam o pavio da vela e colocam aqui dentro. Conforme o pavio vai ficando grande, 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 a chama vai aumentando, aí a pessoa vem, corta e coloca o restante aqui. Que economiza tanto. Sabe, chama fica menor. Quando a chama é menor, fica menor a vela se consumir com... Seja mais devagar. Mais devagar. E aí? A gente coloca, porque pra não deixar a capela suja, porque não pode ficar suja, né? Então depois que a pessoa coloca aqui a vela, vamos trocar em cima do altar, colocar esse na toalha, a pessoa tem que limpar aqui. Então ela tem aqui uma espátula, onde a pessoa usa pra... Se caiu cera, ela tira a cera, né? Aí pega um papel, toalha... Que sempre álcool, tem aqui, né? Isso é verdade, sempre tem aqui. Sempre tem aqui. Com álcool, e aí limpa onde sujou. Depois ela coloca o papel aqui, porque como ela tá na direção, ela não pode sair da capela. Então ela coloca o papel aqui dentro de volta. E as senhoras vão esvaziando, isso? E a gente vai esvaziando durante a semana. Isso aqui é velas que... Por acaso, a pessoa trocou e tá um pouco maior. Então aproveita tudo, coloca aí. Coloca a vela, que tá um pouco maior, não tá pequenininha assim aqui, porque aí dá, se precisar, tem como reutilizar. E aqui na segunda gaveta? Na segunda gaveta ficam as velas... De reposição. Álcool e papel toalha, pra sempre deixar tudo muito limpo. E essa cozinha aqui? Essa pazinha eu só uso na segunda-feira pra, sabe, varrer dentro da gaveta, quando fica cheio de... Ah! Tá, quando fica cheio de cera, então varre, aí pega e coloca. Isso era faz toda segunda-feira? Segunda-feira e às vezes durante a semana também, quando tá muito fatal. Porque a capela limpa duas vezes por semana, né? Na segunda-feira é limpeza profunda e durante a semana... Na quarta-feira é feita uma limpeza sem tirar as cadeiras, né? Sem tirar as cadeiras. E como santíssimo aqui, mas... Uma pessoa só. Na verdade, limpa o chão, né? Que é muito frequentada. Uhum. E quando precisa, troca a toalha. Mas geralmente não se troca a toalha durante a semana. Só quando realmente precisa. Essa madeirinha que tem aqui no chão, dos dois lados, elas são para marcar até onde podem chegar as cadeiras com os respectivos genuflexórios, para não ficar encostando na parede e não ficar a parede suja ou marcada com os braços da cadeira, etc. Dos dois lados, essa madeirinha existe para colocar o limite das cadeiras. E elas chegam até uma determinada pedra aqui, que só as encarregadas da capela dizem, sabe, até onde chega. Agora vamos... Eu também tô aprendendo. Tô ajudando a irmã de Lani a passar as toalhas. E passa de duas pessoas, assim, ó. Enquanto ela passa um pedaço lá, passa outro aqui. Na verdade, essas toalhas já são guardadas passadas, né? Uhum. E só tem que tirar a dobra, né? Porque é linho. Uhum. E agora? Agora... Deixa eu mais ficar. Falta um pedaço aqui. Isso é feito toda segunda-feira. Então, o segredo da toalha é não amarrotar até chegar lá embaixo. Ai, meu Deus. Ai, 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 não passa aqui. Até comigo.
O segredo, então, é levar sempre esticada, né? Pra não arrotar, então vamos. Só que nós temos que fazer um percurso assim, daqueles, todo quebrado, tem uma escada no meio. Perdão, aqui a gente tá atrapalhando com a limpeza do corredor. O vento, tá? Cuidado. Tem que ter cuidado até com o vento, a irmã Edilene tá falando, olha. Então, os vídeos, como foi que você limpou? Explica pra eles não sabem como é que faz. Muito quente, pra derreter a cera. Aí depois eu esfreguei com detergente pra deixar bonito. Sem quebrar nenhuma pontinha? Sem quebrar. Não pode quebrar. Não pode quebrar. Então, antes de forrar, aqui debaixo da toalha tem esse material aqui, que é para a toalha não ficar escorregando, ela ficar sempre no mesmo, do mesmo jeito, então ela fica sempre esticada. Não é isso? Agora os castiçais já estão limpos também, né? Não, tinha mais dois antes agora.
mas também, mas a pena que eu saí só pra sentir o perfume. Só pra quem vai sentir o perfume. O perfume fica pra próxima. Aí Madalena ofereceu a limpeza como oração por todos os seguidores da Heróis Sem Segredos. Olha só que graça. E agora, vamos rezar na nossa adoração perpétua por cada um de vocês. Santíssimo desse grupo aqui que foi escalado para essa semana. Nós vamos deixar aqui um cumprimento para todos os seguidores da Arautos Sem Segredos. Salve!